Após dez reprovações, dores físicas e almejar um concurso que para muitos parecia impossível, eu não desisti e hoje eu sou juiz federal. Essa é a minha história. Meu nome é Renato Borelli, eu sou juiz federal, professor e coordenador do Gran Cursos Jurídico. Em relação à preparação, parte de futuro, eu sempre mirei muito em concurso público. Meu pai foi servidor público a vida inteira. Ele sempre foi um grande apoiador. Meu pai e minha mãe sempre tiveram muito presente na minha caminhada. O momento mais difícil para mim quando eu fazia um concurso, em especial fora de Brasília, era o dia seguinte, ou então a volta. Entrar num avião, por exemplo, fazer uma prova fora e voltar pensando assim: eu não fui bem nessa fase. O que, que eu estou fazendo de errado? Eu tenho certeza que eu tenho que reorganizar os meus estudos. Então, acho que o momento pós-prova ali, para mim, quando eu sabia que não tinha feito uma boa prova, era muito doloroso. Falar em dor também, para mim, eu tive dor e senti isso na pele por dor física. De saber que nós temos uma limitação do nosso próprio corpo. Eu tive hérnia de disco muito novo, pelo fato de passar horas e horas tentando estudar e sabendo que aquilo ali, é, muita gente já me falava: olha, não vai dar certo. Tem horas que o seu corpo, o seu cérebro precisa de pausas, mas eu acabei sentindo isso na carne e vendo que realmente eu precisava dar pausas para o meu corpo, respeitar que o meu corpo também precisava ali de atenção. A minha chegada na, na magistratura não foi de uma hora para outra. Antes de uma aprovação, você tem uma, uma caminhada de reprovações, você tem um histórico de quedas, de tombos e que você precisa se levantar. Eu tive 10 reprovações dentro da magistratura até chegar na minha tão sonhada. A aprovação na magistratura federal. Eu fiz a prova oral já no último dia dos grupos e eu não acreditava que eu tivesse feito uma boa prova não. Voltei ali muito cabisbaixo pro hotel na certeza que eu deveria acabar ali no dia seguinte começar a pensar na minha preparação para mais um concurso e cheguei no hotel falei assim bom deixa eu arrumar minhas coisas vou embora a secretária da comissão do concurso me ligou porque ela não me viu ali aguardando a divulgação ela falou assim Renato cadê você Vem pra cá porque a gente vai divulgar. Eu falei assim: ah, não, eu não fiz uma boa prova, eu tenho até medo de ver o resultado final. Ela falou, não, vem para cá. Quando saiu a divulgação, colocaram ali as notas no, no tribunal, e no pleno do tribunal. Eu fui ver, quando eu vi meu nome, para mim foi uma, uma sensação assim, que não, é indescritível. O primeiro contato que eu fiz, eu lembro que eu saí do tribunal, liguei pra minha mãe aqui em Brasília, falei com ela. Falei assim: você sabe com quem você tá falando? Com o mais novo juiz aprovado na Quinta Região. Foi uma emoção muito grande, tanto do meu lado quanto do lado deles, porque estiveram sempre do meu lado, sempre me motivando muito. Quando eu ingressei na magistratura, já no primeiro dia ali, ainda no curso de formação, eu me lembro que foi para mim tudo muito surpreendente. Chegar e fazer uma audiência, pegar um processo, julgando e decidindo também a vida das pessoas. Isso para mim foi muito chocante e eu senti realmente ali a responsabilidade que se apresentava para mim. A aprovação na magistratura trouxe para mim a realização, a concretização daquele meu grande sonho. Tive o sabor, os sabores aí de outras aprovações nessa caminhada, mas o gostinho da aprovação na magistratura federal foi muito importante por chegar àquele ponto que eu mirava desde o início. Mas para mim também foi muito importante saber que ainda chegando onde eu tanto sonhei, onde eu tanto esperava, eu continuei o Renato de sempre. Eu continuei aquela pessoa que veio de uma família com valores, de saber ouvir o próximo, principalmente na minha função hoje em dia, porque eu tenho que escutar a todos os lados. Eu tenho que saber ponderar para poder decidir. Como aprovado e como servidor público na, na situação de estabilidade, o principal para mim foi conseguir constituir uma família. Hoje em dia eu sou casado, tenho meus dois filhos que também vieram aí para poder. Agregar mais ainda, me dá mais força no dia a dia, tanto como professor como também na atividade de magistrado. Em março de 2019, eu recebi o convite de um colega que estava dando aula no Grande e ainda dá aula dentro do Grande Jurídico, e me chamou para poder fazer parte. Conversei na época com o presidente, Gabriel Grangeiro, e acabou que a gente começou essa parceria. Veio o convite para assumir a coordenação científica do Gran Curso Jurídico. O que você tem de mais fantástico dentro do Gran Curso Jurídico é a acessibilidade e o alcance de um estudo gratuito, de um ensino gratuito para todo mundo em qualquer lugar do mundo. Dentro do YouTube do Gran Curso Jurídico você consegue acessar aulas de segunda a segunda de todas as disciplinas, dentro de todas as carreiras do jurídico: magistratura, advocacia pública, Ministério Público, Defensoria Pública, delegado, para tudo. Basta você fazer o acesso e o acesso ali é direto para todas as aulas. Tem professores, inclusive do Gran, que foram meus professores. E hoje fazer parte de uma equipe como coordenador e ter professores ao seu lado, isso é muito bom, isso é muito gratificante. O principal que eu queria falar para todo mundo que se prepara para a magistratura, que se prepara para as carreiras jurídicas, que se prepara para qualquer concurso público, é que não é impossível. Acreditar que existe sim um ponto de chegada, isso é essencial. E saber confiar na forma que você vem se preparando, acreditar no seu estudo. E eu sou resultado disso, eu sou prova disso tudo. Meu nome é Renato Borelli, eu sou juiz federal, professor e coordenador do Gran Curso Jurídico. Aqui todo mundo pode, eu sou Gran. Olá, pessoal. Tudo jóia? Prazer para quem ainda não me conhece. Meu nome é Renato Borelli. Eu sou professor de Direito Administrativo aqui no nosso Gran curso online e também coordenador científico do nosso Gran curso jurídico. O tema da nossa aula de hoje é como ser aprovado para a magistratura no ano de 2022. Desde já, como eu sou muito sincero, eu falo que não existe um plano mágico para a sua aprovação. Em todos os encontros que eu tenho aqui com vocês, eu falo sobre experiências, dou sugestões e dicas. Plano infalível é mentira. Se alguém chega para você e fala assim, faça A mais B mais C, que a sua aprovação para magistratura vai chegar, é história. Queria mandar aqui um abraço para quem está nos acompanhando. Já temos aqui a. Edi Ed, Glei Márcio, bom dia. Precisa atravessar essa ponte, e chegar lá. Tem estudado, mas é muito conteúdo. É conteúdo demais. Eu falo, inclusive, que o que deve orientar vocês para o estudo para a magistratura, de uma forma geral, independentemente da área, é a Resolução 75 de 2009 do CNJ que traz todo o conteúdo programático e todas as etapas do concurso para você. Então, ali você tem toda a sua base preparatória para o concurso, certo? É, o Edgley também fala: estou usando gerenciador de estudos, videoaula, PDF, Gran questões, mas só venci 5% do conteúdo do edital. Edgley, quem também tiver essa dúvida, você nunca, e aqui eu posso afirmar com certeza, você nunca vai conseguir vencer 100% de edital para a magistratura. São tantas matérias, são tantos conteúdos, que fica inviável você inclusive fazer uma revisão depois de que você revi... né depois de que você já estudou todo aquele assunto que está ali programado para a sua prova. Então fique tranquilo. Eu falo, inclusive, que o concurso que eu tinha a menor certeza de aprovação por causa de tantas coisas que aconteciam na época foi o concurso que eu fui aprovado. Então, assim. Tudo tem o seu tempo, né? Tudo tem o seu tempo, tudo tem a, a forma de acontecer. E para quem ainda que não tenha uma religião, mas que tenha fé, sabe muito bem que nada é no nosso tempo. Tudo é no tempo e na vontade dele. Então calma, 5% não se desespere. Você já está como assinante, pelo que eu percebo aqui, muito bem acompanhado, assistindo às aulas, acompanhando os PDFs, fazendo GRAM questões, usando o gerenciador. Então você já tem aí um acompanhamento muito bom do GRAM, né? Que vai dar esse suporte para você. Então fica tranquilo, e eu acho que a tranquilidade, acredito que a tranquilidade é o primeiro passo aí para você a ter essa base para o seu estudo. Tá joia? Mandar um abraço aqui também para Raquel Azevedo. Muito bom dia e é, aí Munhoz também. A Raquel Azevedo está falando: "Professor, as aulas de Direito Constitucional do Intensivo para o TRF3 estão insuperáveis. Estou aqui assistindo. Obrigada. O professor Valcir é excelente." O professor Valcir é excelente, não apenas como professor, mas também como um grande colega que eu tenho na magistratura. O professor Valcir, inclusive, que foi aluno meu. É, vamos lá, quem mais está aqui? Quero mandar um abraço para todos que estamos acompanhando aí. Fábio G, Bom Dia. A Viviane, Viviana Ventura de Oliveira, Rochelle Loyola, Lídia Fontinelli, Rosa Helena, Augustus Bonadim, Bonadiman, Bonadiman não sei. Wagner Corrêa da Silva, Jandira Oliveira, Maria Silva. É, obrigada por dividir suas experiências. Eu que agradeço, né? Poder pelo menos levar um pouquinho aí de é, compartilhar ideias e sugestões de estudo para vocês. Ah, quem mais? Rosa Helena. Acho que já sou velha para tentar estudar para magistratura. Não existe idade, certo? Não existe idade para você começar a estudar. Estudo é cumulativo. Se você estudou há 10 anos, você pode ter certeza que com um pouco já do seu retorno. O cérebro aos poucos volta a se adaptar e você com certeza tem condições de estudar. Ah, eu tô velha, eu não consigo mais. Você tem condições sim. Todo mundo, daquele que sai da magistratura, daquele que sai da graduação. E aguarda os três anos de atividade jurídica até aquele que iniciou, parou, desistiu, foi para advocacia, tentou outras atividades. É possível sim estudar para magistratura e eu quero deixar isso aqui bem claro, bem registrado para vocês. Quem mais? Uh, Daniele Alves dos Santos vai ficar disponível. Acredito que fica disponível sim, tá Dani? Givaco Coimbra, bom dia para você também. Solange, dá um salve aí para Sol. Salve, salve. É, Adla Porto de Moura, professor como estudar jurisprudência? Já vou falar com vocês. Ah, Edgley, estudo com minha esposa e ela também sente essas dores. Lutamos muito, mas acredito em Deus e depoimentos nos ajudam muito. Fiz a prova da magistratura do Amapá e percebi que estou muito despreparado. Prova pessoal é cumulativo da mesma forma que o estudo e prova é diferente de simulado. Simulado é importante, é essencial. Mas, para quem tem condições de fazer prova, por exemplo, não tendo gasto, uma prova na sua cidade, faça. Faça para poder treinar. O tempo é diferente, o momento de tensão que você é cobrado é diferente da hora que você faz o simulado. Ou então você faz ali um apanhado de questões dentro do Gran Questões para poder treinar. tá? Então, quem tiver condições, faça isso sim. Tá joia? A Rosa Helena, 46 anos, fica tranquila que é possível. É, Lídia, professor, saudade dos nossos encontros quinzenais sobre plano de estudos para magistratura com Mesquita. Débora Bandeira, vou fazer 44. tá nova. Solange do Nascimento, aê, aê. Pessoal, o que eu vou conversar com vocês agora, né? como ser aprovado para magistratura no ano de 2022, é o seguinte: é lógico que é o tema do nosso encontro, mas, desde já, eu falo para vocês que, inclusive em pesquisa realizada por associações de juízes, o tempo médio para aprovação em primeira etapa de concurso para magistratura não é de um, de dois, e sim de três anos. Ou seja, é tanto conteúdo que cai, é tanta coisa, tanto assunto, que não é da noite para o dia que você vai ser aprovado. Ah, eu vou ser aprovado sim, eu ouvi que fulana, que beltrano conseguiram e eu vou conseguir. É um gás a mais, é um estímulo, é um incentivo, mas quem propõe isso para você está completamente enganado e eu acho que pior ainda, está brincando com a seriedade do assunto, está brincando com a inteligência alheia. Em um ano não dá para estudar. O que eu quero conversar com vocês aqui hoje em especial é para você assinante tentar conciliar, tentar maximizar e otimizar as nossas ferramentas, em especial vídeo-aula, PDF e resolução de questões, e como estudar lei seca e jurisprudência. Lei seca, para mim, que já passei em outros concursos, passei inclusive em concurso extremamente técnico, que é um concurso para é, procurador de Ministério Público Especial de Contas, né, que cobra as leis mais técnicas possíveis. A leitura inicial, o contato primeiro com a lei, eu, Renato Borelli, recomendo que seja feito de ponta a ponta. Tem gente que pensa assim: não, eu já peguei uma doutrina e vi que os principais dispositivos são esses. E vou me ater apenas a esses dispositivos que foram. Que estão sendo tratados aqui dentro da lei. Né? Dentro da doutrina que fala, que reporta aí como os principais, né, os principais dispositivos que devem ser estudados. Não façam isso. Leitura da 14.133, que substituiu a 8666. Uma lei extremamente técnica, que na verdade manteve muita coisa do sistema anterior, mas também inovou com jurisprudência do Tribunal de Contas da União. E também dos tribunais superiores. Você partir de uma lei dessa, apenas falando sobre as ah, situações de inexigibilidade, dispensa de licitação, aspectos técnicos e princípios, pessoal, não vai adiantar, principalmente quando a gente fala num concurso para magistratura. Certo? Tenha um primeiro contato com a lei, ainda que você não, não consiga entender absolutamente nada, faça uma segunda leitura. Uma releitura, depois, tenho certeza, na terceira leitura você já começa a entender, e aí você para um pouquinho. Parou a leitura, parte para a videoaula. Por que parte para a videoaula, Borelli? Porque na videoaula o professor vai fazer questão, questão de trazer os apontamentos e principalmente exemplificar o que está disposto na lei situações, por exemplo, de dispensa de licitação, situações de inexigibilidade, quais são os casos, infrações combinadas, certo? Lei anticorrupção, lei 12.846 de 2013, que trata sobre a responsabilidade objetiva da pessoa jurídica que contrata com a administração pública nacional ou estrangeira. É uma lei extremamente técnica, que fala sobre situações de compliance, acordo de leniência, e aí você pega uma doutrina, pegou ali, separou alguns, alguns tópicos do PDF, por exemplo, e partiu para o estudo da lei apenas com base naquilo. Está errado também. Lei 14.230, eu estou falando aqui da minha parte do direito administrativo. Lei 14.230, que também traz muitas situações técnicas, né, que trouxe alterações dentro da nossa improbidade, Leia a lei, a lei é curta, lei 9784, faça a leitura da lei. Acima de tudo, como futura operadora do direito, como futuro operador do direito, leia o texto constitucional. A Constituição precisa ser lida e relida várias vezes. É de uma forma geral quando a gente faz o levantamento, inclusive para um curso intensivo aqui do GRAM. Ver quais são os dispositivos mais cobrados. E aí eu brinco dentro do nosso curso regular, da minha matriz de direito administrativo, eu falo, e tem aluno que brinca, fala assim, professor, o senhor é o professor do asterisco. Eu gosto de utilizar asterisco naqueles dispositivos que mais caem. Não que a literalidade venha exatamente a mesma questão em provas futuras. Mas a temática repete-se demais. E isso em todas as matérias, em todos os conteúdos. Seja em civil, processo civil, penal, processo penal, constitucional, administrativo, ambiental, consumidor, existe uma preferência pela banca examinadora quanto àqueles dispositivos. Certo? Então, primeiro ponto: é a leitura da lei. Aquela leitura chata, aquela leitura pesada mesmo, que vai exigir de você. Duas, três, quatro leituras aí para começar a entender. Certo? Renato, jurisprudência. Primeira dica que eu dou para vocês. Aqui no GRAM, a gente tem um programa muito legal com o professor Valcir. O professor Valcir entra aos sábados falando sobre os spoilers de informativo. Como é que funciona? Teve um julgado noticiado durante aquela semana com grande repercussão. O professor Valcir comenta o julgado, certo? E esse spoiler é que pode vir a ser transformado aí em um ah, informativo de jurisprudência, e isso você já teve um contato inicial, fica muito mais fácil se vier a ser publicado no informativo de jurisprudência. Além disso, nós temos todas as semanas gratuitamente à noite, Aulas de informativos já publicados com as nossas, né, com equipes de professores aqui do GRAM. Professora Mayara Tachi, professor Valcir, todos eles entram comentando informativos já publicados. Tem gente que tem dificuldade e sai procurando num monte de buscador de informativo. Cuidado! Quando você tem dificuldade na leitura de um informativo, assistiu a aula... A minha sugestão é que você corra atrás do Ita, o inteiro teor do acórdão, para saber o que, que foi julgado naquilo. Renato, mas aí é muito tempo que acaba sendo tomado. Acaba que eu fico ali perdido. O que que eu vou fazer? Eu vou ler esse informativo inteiro? Será que não basta a ementa? Infelizmente, em algumas situações a emenda não reflete o que foi julgado e decidido pelo Tribunal Superior. Quer ver um caso? Responsabilidade civil do Estado. A responsabilidade civil do Estado, com base no artigo 37, parágrafo 6º da Constituição, fala pra gente numa responsabilidade objetiva. E nós temos perante o Supremo Tribunal Federal aquelas exceções em especial quanto ao preso, quanto ao custodiado. Em que o ministro Luiz Fux coloca claramente, com base no artigo 5 º inciso 49, que seria a responsabilidade objetiva do Estado, justamente porque o acautelado está ali né, sob a custódia, sob o zelo do Estado, e o Estado deveria, como cautela, tomar conta da vida, da integridade daquele preso. Situações também, como por exemplo, de suicídio dentro do presídio. Só que isso seria aí um aspecto, uma situação de omissão. Que a doutrina coloca pra gente que a omissão de uma forma genérica na responsabilidade objetiva seria muito mais um caso de responsabilidade subjetiva ao invés de responsabilidade objetiva. Mas aí tem vezes que no ementário do julgado copia-se e cola trechos de julgados anteriores. E acaba que você faz aquela leitura e já de imediato fala, hum, é interpretação nova do Supremo Tribunal Federal. O Supremo Tribunal Federal agora já falou que tanto em casos comissivos como em casos omissivos, a responsabilidade de uma forma geral vai ser objetiva. E não é isso que corresponde ao entendimento do nosso Supremo Tribunal Federal. Beleza? Acima de tudo, quando a gente fala em jurisprudência, é necessário também ter conhecimento do que, das súmulas de jurisprudência, sejam as súmulas do STJ, do Supremo Tribunal Federal e as súmulas vinculantes. Renato, como é que eu estudo súmula? Para você estudar súmula também da mesma forma, é ali um, né, um excerto, o resultado de um julgamento? que acaba refletindo o entendimento da corte. E você precisa ler e reler várias vezes. Existe dentro do gran súmulas separadas por assuntos e existem também algumas, eu já vou até soltar um spoiler aqui, a partir do próximo mês o professor Fábio Roque vai fazer uma gravação de todas as súmulas de penal do STJ, do Supremo e as súmulas vinculantes, explicando e detalhando. Então, para quem tem dificuldade, já fica o meu convite aqui. Vai ser 0800, Renato? Vai ser 0800. Depois da aula, vai subir lá para a plataforma. Mas a aula vai ser gravada e vai ficar ali durante todo o tempo, ao vivo, para você poder acompanhar. Renato, de uma estrutura geral, a gente está falando aqui como ser aprovado para magistratura em 2022. Você tem bagagem? Joia, legal. O que, que eu preciso agora para minha bagagem, para reforçar? Lei seca, muita súmula e informativo. E a doutrina, Renato? Vídeo, aula e PDF eu vejo que é só doutrina, tem inclusive referências bibliográficas. Existe cobrança de doutrina também. A gente sabe que o estudo para o concurso ele é um estudo conglobado, vamos colocar assim. Por quê? Porque saiu da primeira fase, veio o resultado da sua aprovação. Na sequência você já tem a prova subjetiva, inscrição definitiva e prova oral. E não é muito tempo que você tem aí nessa caminhada. E é lógico, a prova subjetiva e a prova oral vai cobrar detalhes de doutrina. E você precisa sim estudar, ter conhecimento também sobre doutrina. Se eu falei sobre a Lei 12.846, pergunta-se para você o que é compliance? O que é a privatização do direito público? Quais são as novas tendências do direito privado dentro do direito público, em especial dentro do direito administrativo? E isso tudo é doutrina. Ai Renato, já estou até me cansando, já está ficando até puxado demais, já estou até desistindo mas ninguém, eu não falei e tenho certeza que ninguém falou para você que o caminho aí seria fácil, né? Tenho certeza que todo mundo ao contrário falou assim, olha, é difícil e só não passa quem desiste. Mandar um abraço aqui, ó, tem mais gente entrando. Olheiro do GG já está aqui na área, né? O nosso grande Douglas Barbosa, Douglas Barbosa é o olheiro do GG, eu tenho certeza. É, Renildo, as aulas do professor Valcir são primorosas, com certeza. Ele expande a aprofunda os temas dos julgados. Com isso, estudamos a jurisprudência, a jurisprudência e fazemos revisão. A correção do simulado para o TRF3 pelo professor Borelli ficou excelente. Abordou aspectos muito importantes e atuais. Obrigado, Raquel. Inclusive sobre a responsabilidade civil do Estado. O spoiler completíssimo, Valcir, é demais. Só elogios aí. Professor, pessoal... A gente está com 90 pessoas acompanhando. Registra seu like até para o vídeo subir aqui para o YouTube e fazer uma propaganda né, do, nosso, do nosso canal. Já vou até antecipar aqui. Nós estamos próximo aos 100 mil inscritos. Na semana que a gente bater os 100 mil inscritos, no final de semana nós vamos ter uma programação diária, de 7 até as 21 horas, com vários temas. Vários professores vão entrar com vocês. E vários sorteios também: canecas, camisetas, garrafas. Nós vamos sortear várias coisas aqui para vocês. Quem vai ganhar os inscritos é o canal, mas quem ganha em entrega de conteúdo, de conteúdo máximo, realmente é com vocês. Tá bom? Beleza? Então vamos lá, pessoal, aqui na tela comigo. Primeira coisa: eu sou assinante, eu consigo estudar. Nessa preparação aí para 2022 por meio de PDF e vídeo? Com certeza. E isso é o mais recomendado. Eu, na minha indicação, a minha sugestão é a seguinte: coloque o PDF de lado. Dentro da plataforma você tem um campo de anotações. Mas o PDF, pessoal, é a minha sugestão de seu material de revisão. Faça as anotações na videoaula. Mas utilize o PDF como material de revisão. Até porque o material de revisão, ele vai te acompanhar não só para a prova objetiva. Ele vai te acompanhar para a prova objetiva, para a prova subjetiva e para a prova oral também. Lá na sua prova oral, no sorteio das 24 horas, você não tem condições de estar ali com aquele monte de mochila aberta. Mala aberta e livro aberto. Sorteou o ponto, você vai ali identificar quais são os assuntos e fazer uma revisão com base no seu PDF. Renato, como é que você vai fazer uma revisão com base no PDF? Lendo tudo? Claro que não. Né? Como brinca o Aragonê? Claro que não, cara pálida. Você vai ter ali os seus apontamentos para a sua revisão. Você vai colocar ali o post-it, você vai fazer ali as anotações breves, né? É isso que vai importar no seu material de revisão. O professor Fernando Mesquita, que é da parte de coaching aqui do GRAM, ele fala em dois tipos de material de revisão: material de revisão básico e material de revisão avançado. Eu acho que isso é essencial, mas para principalmente as nossas 24 horas ali da prova oral, o material mais completo de revisão é o melhor. E onde você encontra isso? No seu PDF, que você fez as anotações das suas aulas, que você fez as anotações que o professor citou, que você, de alguma forma, já tinha conhecimento em alguma obra doutrinária e acabou ali lançando também. Tá? Vamos lá, tem muita pergunta aqui. O Álvaro perguntou, Bom dia, professor! Tem provisão de concurso para a magistratura do TJDFT em 2022? É vontade do tribunal sim. Não é a minha casa, meu tribunal é o Tribunal Regional Federal da Primeira Região, que também tem intenção de fazer a prova agora nesse ano de 2022, mas especula-se muito aqui em Brasília a realização da prova para o Tribunal de Justiça do Distrito Federal. A gente já sabe aí a autorização, né, a contratação para os cargos de técnico e analista. E também é interesse fazer o concurso para membros do Tribunal de Justiça do Distrito Federal e Territórios. Tá bom? Pergunta aqui do Luiz Henrique. Professor, eu sou praça da PM e estou estudando para o CFO, pensando nos três anos de experiência para a magistratura. Legal. O, que o senhor acha dessa estratégia? Já pensei em sair da PM para poder advogar. Olha, eu não trocaria. Eu acho que é melhor você continuar estudando para o CFO e seria algo mais garantido. Tá? até porque a advocacia é lógico você tem assim é, ganhos extraordinários né? depois de muito tempo, depois de muita labuta, depois de muito né, de muita barriga ali no, no balcão para poder conversar com o diretor para conversar despachar um processo audiências, você tem uma caminhada de êxito, mas eu acho que é melhor você focar aí no cFO aguardar para ter algo mais garantido. E dou uma sugestão também, você pode participar de núcleos de conciliação que já contabilizam como atividade jurídica também. Certo? Se você tiver possibilidade também de trabalhar, e eu sei que algumas polícias não são todas, porque isso geralmente fica a cargo dos policiais penais mas algumas polícias trabalham na parte de execução da pena. E isso já foi reconhecido pelo CNJ como prática jurídica. Professor, e a data da prova para o TRF3? Alguma especulação? Parou tudo, né, Givaco? Estava vindo ali bem rápido, de repente, puf, parou. Eu acredito que, falando no cenário atual, temos aí essa situação de variante Ômicron. Gripe, tanta coisa que está chegando, eu acredito que o estado de São Paulo deve esperar dar uma reduzida nisso para que venham as provas, né? Então eu acho que depois de uma segurada e uma queda da curva, a gente deve ter a remarcação aí com certeza da pós, ou melhor, da prova para a, o Tribunal Regional Federal da Terceira Região. Mas o TRF da Quarta Região já aprovou o seu regulamento. TRF da primeira região tem processo no SEI caminhando aí a todo vapor. Com o início agora das atividades, inclusive, eu acredito que o processo volta a caminhar muito forte para a realização da prova de juiz federal, tá certo? A TRF da segunda região eu não acredito por agora. Os últimos empossados aí tem um ano mais ou menos. Eu não acredito em TRF 2 agora, no ano de 2022. Posso pagar a língua, mas é o que eu acho. E eu acho que TRF5 deve sair edital esse ano. Muitas vagas, há uma necessidade extraordinária de mão de obra, né? O TRF da Quinta Região muitas das vezes tem cargos demais de substitutos, né? Vagos. E eu acredito que o pessoal aí deve com certeza fazer concurso ainda no ano de 2022. Isso é achismo meu, tá bom? Beleza? Então a primeira pergunta, eu consigo conciliar? Consegue e deve fazer esse tipo de conciliação. Por que, pessoal? Vem aqui na tela comigo. Eu coloco para vocês aqui o seguinte, olha. O PDF, põe na tela para mim, por favor. Cadê? Tá na tela? Aí. O PDF servirá servirá como base de apoio para as revisões certo principalmente revisão ali das suas 24 horas quando nós tivermos a prova oral tranquilo vantagem em estudar por PDF a vantagem de estudar por pdf e geralmente a gente percebe muito isso dentro da parte aí relacionada aos estudos para as carreiras jurídicas. O aluno é mais do perfil, o aluno de carreira jurídica, ele prefere a leitura, ele prefere o contato ali com o papel, ainda que seja por um livro eletrônico ou então a, na tela do computador, num tablet, ele gosta de fazer alguns apontamentos, né? Então assim, geralmente você percebe inclusive olhando dentro dos cursos para as carreiras jurídicas que o acesso ao PDF é muito maior. Tem vantagens, tem. E aí você pode fazer o seguinte, você pode fazer o caminho contrário. Pegou o PDF, estudou o PDF, pegou o PDF lá de regime jurídico administrativo do Borelli, leu. Fiquei com dúvida em alguns aspectos. Princípio da proteção à confiança, princípio da proporcionalidade e razoabilidade, contraditório e ampla defesa. Fez as suas anotações, corre para a aula e complementa o seu PDF. É esse complemento aí que já vai servir, como a gente mencionou, como uma revisão para o seu material de estudo. Certo? É justamente. Os apontamentos que foram lançados ali por você que servirão como o complemento de estudo, como aquela revisão mais ampla para você. Renato, mas eu gosto demais de flashcards. Professor Leonardo Castro, por exemplo, tem uma programação de flashcards. Né? Ele tem uma programação em direito penal em flashcards e ele gosta daquilo e tem muitos alunos que se adaptam muito bem. Ficha resumo, ótimo! Mapas mentais, ótimo. Mapa mental inclusive eu recomendo, eu falo, olha, o mapa mental é muito legal você pegar um mapa mental, partir daquela ideia inicial do mapa mental e tentar você depois produzir um mapa mental com base naquilo que você estudou. Por quê? Porque você já tem ali noções, você já tem um meio caminho estruturado de um mapa mental e você faz com as suas imagens você faz com as suas palavras, né? Então, é outra forma também de você estudar. Então, eu posso, né, qual é a vantagem de estudar por PDF? Você fazer esse estudo aí ao contrário, né? Não é estudo reverso, porque o estudo reverso, eu geralmente falo que é o estudo que parte do exercício para a busca depois na doutrina, na videoaula, no seu PDF. E foi esse estudo reverso que virou moda depois colocar esse nome, né, de estudo reverso, foi esse estudo que me acompanhou desde o meu início, desde o início da minha trajetória, desde a minha aprovação em concurso para escriturário no ano de 2000, de 1999 para a Caixa Econômica Federal. Foi o um estudo, assim também com base em exercícios que me levou nos anos de 1990 para a aprovação no Colégio Militar de Brasília. Eu lembro que não existia internet, mas a minha mãe ia até a banca de revista, comprava provas do Colégio Militar para acesso ao Colégio Militar, mandava eu resolver e depois ela e meu pai resolviam a prova comigo. Ah, Renato, mas é tão ruim estudar assim, fazendo só questões. Não é estudar só fazendo questões. Na verdade, é você estudar fazendo questões e buscar erros e acertos com base nas questões que você resolveu. Saber o porquê errou e saber por que acertou também. É falho no meu entendimento você ter apenas um caderno de erro. Por que, que é falho? Você precisa saber também por que que você acertou. Ah, Renato, mas eu acertei porque eu já dominava o assunto. Mas, pessoal, chega uma hora que o cérebro vai cobrar de você aquele assunto que você já acertou. E não raras as vezes você faz uma prova, acerta a questão, dois concursos depois por se garantir e achar que está super bem, acaba errando aquela temática. tá? Então, a vantagem de você fazer esse estudo pelo PDF é o PDF já servir como base de apoio para você e você se socorrer às videoaulas depois, fazendo as suas anotações. Douglas está falando aqui: resolução do CNJ 441. O senhor nem fez a live, professor, comentando sobre essa visão global do Poder Judiciário. Eu vou fazer essa live no próximo mês, é porque eu estou com muita matriz ainda para poder gravar, mas eu vou fazer né, sobre essa situação de é, vamos dizer assim trocas de experiência dentro do Poder Judiciário, porque eu acho que é muito válida. Cheguei a verificar na internet, inclusive, ácidas críticas falando sobre ofensa ao princípio do juiz natural. Ah, mas eu acho que é importante sim, e principalmente num país como o nosso, só fazendo aqui um adendo, né, por causa da pergunta do Douglas, só fazendo esse adendo, eu acho que é essencial um país né, de dimensões continentais como o nosso Brasil que haja essa troca de experiência. Que seja, por exemplo, um juiz que está no estado do Pará. E que não tem acesso a uma vara de lavagem de capitais e de organização criminosa, venha e tenha contato e que saiba ali de alguma forma aproveitar aquilo e levar como experiência. Acima de tudo, hoje em dia, pessoal, e o CNJ prega isso muito bem, o que a gente tem como obrigatoriedade e que a gente já abandonou há muito tempo aquele juiz trancafiado em gabinete. O que a gente tem como obrigatoriedade dentro do judiciário, e eu quero que vocês já partam com isso na, né, na ideia sendo futuras magistradas, futuros magistrados, é o compartilhamento das boas práticas e a resolução 441 veio justamente aí nesse sentido, tá bom? Joinha, vamos lá. Na tela, como eu estudo por meio de PDFs, como eu falei aí para vocês, né? Como é que eu estudo? Você parte desse estudo do PDF, colocando no seu computador, imprimindo. Imprimindo não, porque a gente está aí num momento de proteção, de sustentabilidade ambiental. Então você parte do PDF, fazendo os seus, uh, os seus acréscimos, as suas anotações, as suas observações, para que esse PDF sirva de alguma forma, sirva de alguma forma para a sua revisão final. A sua revisão final na subjetiva e a sua revisão final na objetiva. O PDF serve, inclusive, como uma ma maneira de você treinar para a sua sentença. Por quê? Porque lá você pode fazer indicativos dos aspectos processuais, dos aspectos materiais. Você já tem, inclusive, ali um arcabouço. Você pode colocar atenção, fase de dosimetria. Observar o entendimento do STJ, quanto ao. Você pode fazer tudo isso dentro do seu PDF. E isso é essencial para o seu material de revisão. Para quem não gosta muito né, de partir da vídeo videoaula para o PDF, pode fazer esse caminho contrário. O Douglas falou assim: eu li o posicionamento de determinado a, autor no Conjur, por isso eu fiquei com algumas dúvidas. E eu vou fazer essa live, tá? Eu vou até tentar, de alguma forma, trazer o professor Walter Schwenkner para a gente dividir a bancada. O professor Walter Schwenkner, que é secretário-geral do CNJ, colega de magistratura federal da segunda Região. E eu vou tentar fazer essa live com ele em fevereiro para a gente trazer comentários melhores e maiores aí sobre a nossa resolução 441. Tá joia? Aqui na tela, pessoal, você encontra o PDF, né? Como é que se apresenta o nosso PDF? Eu trouxe aqui o de regime jurídico administrativo, que é de minha autoria, com o sumário e também aqui como ele é apontado. Vejam vocês, como eu falei a importância do PDF para quem gosta desse estudo contrário, porque o PDF vai trazer para você a matéria ali, vai trazer questões Questões comentadas, e ao final também, que, bateria de questões que não foram comentadas durante a aula, durante a explanação, já com o gabarito para você confirmar se acertou ou errou. Quer material mais completo para a sua revisão do que um PDF assim? Tão, né, tão esmiuçado, tão detalhado. E o PDF também tem uma situação aqui no GRAN que é marcante. Porque o PDF, para quem é aluno, pode confirmar, inclusive isso para mim, eu queria que confirmassem no chat, é mais ou menos uma aula. Você lendo um PDF meu, eu tenho certeza que parece que você está ali assistindo a minha aula. Não com essa minha voz chata, mas parece que você está ali com o Borelli falando com você e explicando o assunto passo a passo para que você compreenda de uma forma melhor. Certo? Então, nós temos aí lá na tela o sumário, o que, é que vai ser apresentado durante o PDF, o que, é que você vai ler. Esse aqui, por exemplo, ó, com mais de 140 páginas. Tópicos, todos eles aqui, ó, trazendo doutrina, trazendo a legislação e trazendo também. Atualizações em jurisprudência. Na sequência, você acompanha as questões comentadas em aula e outras questões já com o gabarito. E se eu fiz, Renato, esse estudo? Eu fiz o estudo, eu li o PDF, né? E agora como é que eu vou complementar? Você vai complementar com base na videoaula. Você vai pegar a videoaula. Renato, eu não quero videoaula. O que, que você acha de eu adotar uma doutrina? Olha. Muita gente acaba pegando o PDF e adotando um livro. Dois problemas. Você pode pegar uma doutrina que seja contraditória em vários pontos do PDF, e o PDF faz questão de trazer vários entendimentos doutrinários, falando como cada doutrinador aponta aquele assunto para você, e isso é essencial. Né? Então assim, a minha sugestão é justamente que você pegue o PDF, porque vai falar, olha, a doutrina majoritária é essa, mas existem outras correntes, né? qual é que é, qual é a prevalecente em concurso. Num PDF, por exemplo, você encontra PDF, meu, nota de rodapé, como eu inclusive eu já fui arguido em uma das oito provas orais que eu já passei. Então eu acho que não é muito legal você adotar Doutrina mais um PDF. A doutrina pode ficar desatualizada e você, com as suas observações que fez na doutrina e colocou como base de revisão no seu PDF, acaba trazendo aí, ao invés de ajudar, uma verdadeira confusão. Então a minha sugestão aí é que não faça isso. Utilize o seu PDF e saia depois fazendo ali os apontamentos em videoaula. Renato, li! Assisti alguns pontos que eu tinha dúvida, fiz aquela busca e, para mim, chega. O que, que eu faço agora? Questão. Questão não tem como fugir, pessoal. E é muita questão que você deve fazer. Quando eu dei uma entrevista, no ano de 2019, para o presidente do cursos Online, Gabriel Grangeiro, eu falei para ele, na minha aprovação, eu tinha um caderno de 10 mil questões. Eu fazia as provas, eu imprimia provas do site... Fazia provas e acabava ali colocando naqueles cadernos de espiral. E 10 mil questões foi quando eu fui aprovado para magistratura. Isso é muito difícil? Não. Em janeiro de 2020, aqui no Gran Cursos Online, eu recebi o convite para ser comentarista do Gran Questões. E de janeiro de 2020 até dezembro de 2021, eu já estava com 12 mil questões comentadas. Uma por uma. Lógico, não de todos os assuntos, daqueles assuntos que eu ministro aula e que eu atuo na prática, como penal, processo penal e execução penal, e o direito administrativo. Então estudar por questões é essencial, é essencial, e você não consegue de forma nenhuma avançar se ficar apenas preso ali, seja na doutrina, seja no PDF, seja na videoaula. Treine. Aí eu volto naquele ponto lá do início. Se eu tenho condições de fazer uma prova, se eu estou com grana para fazer a prova no lugar que eu moro, no lugar que eu resido, faça como teste. O momento é outro. Não é a mesma coisa de você chegar em casa, sentar ali na salinha, sentar numa biblioteca e sair fazendo sua prova, não. A ansiedade, o momento de tensão, reflete o dia que você vai fazer uma prova valendo. Como dizia antigamente quando eu jogava bolinha de gude, na vera mesmo. Né? Então, se tiver a possibilidade, vamos fazer assim. Combinado? Trato meu com você, beleza? Quarta pergunta. Eu preciso adotar uma doutrina? Não! Se eu estou com um PDF, eu não quero que você adote uma doutrina. Veja aí, ó. em todos os nossos PDFs a gente indica a referência bibliográfica que foi utilizada. Por que, que eu vou utilizar uma doutrina? Por que, que, por exemplo, eu vou pegar dentro do direito administrativo e estudar só professor Celso Antônio Bandeira de Melo? Não que eu goste dele, né? que eu não goste dele, acho o um máximo, fantástico, professora Maria Silvia, professor Carvalho, né? carinhosamente chamado aí, professor José dos Santos Carvalho Filho, professor da UERJ, Carlos Aris gosto de todos. Mas para que, que eu vou adotar uma única doutrina? Se dentro do meu PDF eu tenho aí essa referência bibliográfica com vários autores, com vários doutrinadores explicando e traçando ali os entendimentos diferenciados e a forma como isso pode ser cobrado dentro do seu concurso, beleza? E para a gente poder encerrar, meu tempo está aqui esgotando, foi só para a gente poder trocar aqui uma palavrinha, eu já vou para o chat. A minha sugestão final para vocês é essa, né? Para a nossa carreira jurídica, para quem tem dificuldade, vai lá para o PDF. Ficou com dúvida no PDF? Corre no vídeo. Corre no vídeo. Vai para a resolução de questões. E você tem muitas aulas de questões aí dentro da nossa plataforma. Você tem aulas de questões gratuitas, inclusive dentro do YouTube. E parta para as transcrições das nossas aulas. As transcrições, inclusive, que alguns alunos eu já vi, servem demais como material de revisão. Vai auxiliar você, justamente porque foi o que você ouviu na videoaula e você pode fazer lá as adaptações. A minha preferência e a minha indicação é que o material de revisão seja a base da revisão, seja a base do PDF e não as transcrições, porque as transcrições são ali justamente o que o professor falou. Então, utilize o PDF, pode utilizar a videoaula como um complemento, as transcrições também, e somando-se a isso resolução. Resolução, não só assinante, pega a resolução de questões aqui dentro do Gran. Você tem diariamente alguma aula dentro do grande jurídico com questões, pega lá se for assinante, faz a filtragem, acabou de estudar determinado assunto, filtra por banca por assunto que você estudou para saber se você realmente compreendeu e eu tenho certeza se você vem nessa preparação 2022 pode ser aí com certeza o seu ano de aprovação. Não quero e repito aqui. Nós estamos agora, hoje, dia 20 de janeiro de 2022. Não estou falando para você, começando agora, que em dezembro você vai estar tá aprovado como magistrado. Pode ser? Pode ser uma exceção da exceção da exceção dentro da nossa curva. Né? Mas, como eu disse, a AMB, por exemplo, e outras associações. Já levantaram que o prazo mínimo para aprovação aí ó, na, primeira na primeira prova é de três anos. É muito conteúdo, é muita bagagem. Beleza? Vou responder então aqui algumas perguntas que temos no fórum, no nosso chat, melhor dizendo. Vamos lá. É, professor, saudades dos nossos encontros, ali. Bom dia, professor, acho que dá para conciliar margens e analistas de tribunal, é melhor focar num só. Ó, a minha caminhada, eu foquei. Na magistratura, sempre eu foquei na magistratura. Né? Para quem já conhece minha história, eu tive a oportunidade de estagiar no Supremo Tribunal Federal e eu acredito sim em vocação, até porque a vida de um magistrado é, é, é bem diferenciada e você tem que gostar daquilo. Eu acredito que a vocação sim, e a vocação, como já dizia a ministra aposentada Eliana Calmon. A vocação vem com as experiências que a gente tem na vida. E como é que eu posso sentir-me sentir vocacionado para ser ou não magistrado? Um estágio é o melhor exemplo. Por que isso, né? Porque eu acho que você não sendo vocacionado, você, na magistratura, pode ser um profissional frustrado, levando a uma prestação jurisdicional falha, e insuficiente para aquele que mais precisa e que está aguardando algum, né, algum resultado, algum efeito prático lá do outro lado. Então, para mim, Renato Borelli, eu acredito que a vocação para a magistratura é o número um. Joia? É... Mas durante esse período todo, eu fui fazendo outras provas. Eu fiz concurso de analista. O que eu não gosto. É, depois da fase né? pós-edital, você virar aquela bagunça. Sair pós-edital, magistratura e analista, você tem algumas matérias específicas. E isso pode girar, gerar um conflito e trazer aí também prejuízo para o seu estudo. Então, assim, num pré-edital você consegue fazer adaptações e fazer concurso para analista e fazer também concurso para magistratura. No pós-edital foque em um, aqui é palavra de amigo, aqui é palavra de professor, tá? Vamos lá, é... pulou minha pergunta, Luiz Henrique, qual foi sua pergunta aqui? Sou praça da PM, acabei de falar pra você Luiz, acho que você não. eu respondi pra você, vamos lá, vim parar aqui, já pensei na magistratura e ainda não exigi, mas se seu sonho e objetivo persista, persistência sempre pessoal, vamos lá, que mais? Alexandro Melquires, olha nós aqui, grande abraço para você. Ah, Douglas, Douglas, vamos lá, quem mais? Renildo. As aulas do valsi são primorosas. Exato, legal. Falamos aqui da correção do simulado. O Douglas está falando que não é o GG do, não é o olheiro do GG, mas eu acho que é. Vamos lá, quem mais está aqui? Ah, voltando, tem muita coisa. A mera leitura não basta, tem que ser de maneira ativa, né, professor? Exato. Você a leitura ativa recai, acaba indo diretamente para a resolução do exercício. Você lê, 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 lê e aí? Como é que ficou? Você conseguiu compreender aquilo que foi passado, né, no material? Isso aí que é o principal, tá bom? Estudo muito por PDF, são ótimos, que legal, Raquel, eu fico contente. Sim, eu ao ler o PDF, eu tenho a impressão de estar ouvindo os professores. É uma didática perfeita, esse é o nosso objetivo aqui no GRAM. Ah, 100 likes ao vivo, a gente chegou aos 100 likes, olha que legal, chegamos aí 100 likes ao vivo. Ah, minha assinatura termina agora em 2022, mas valeu a pena todo o investimento, que bom. Aproveite, né, promoção aí para você renovar se for do seu interesse, Douglas sabendo aí que você não é olheiro do gg pode me procurar inclusive que eu faça um esforço aí para a gente tentar é, um, um cupom para que você continue sendo nosso aluno tá bom pessoal era isso que eu tinha para falar para vocês muitíssimo obrigado pela participação de todos tá foi mais uma vez uma honra poder compartilhar um pouquinho com vocês sobre a minha trajetória sobre dicas e sugestões de estudo certo e a minha frase hoje aí que eu deixo para vocês é que tenham calma que com certeza o sucesso, a sua caminhada chegará ao final. Vai ser fácil? Não vai ser fácil. Nenhum mar tranquilo faz um bom marinheiro. Ótima quinta-feira e até o nosso próximo encontro.